todos. É um prazer estar aqui novamente. Prazer imenso vê-los aqui, que eu sei que não foi fácil chegar. Aqueles que conseguiram. A sala está um pouco mais vazia do que o costume, mas a espiritualidade está aqui presente também, aproveitando não só, muito obrigado, a presença de vocês aqui para que nós possamos nos melhorar juntos, como também de outros irmãozinhos que, assim como nós, vieram aqui buscar algum tipo de conforto. O tema que eu venho trazer é um tema que me parece muito caro, muito importante, pelo menos aos meus olhos, ultimamente. E a reflexão que eu venho trazer a vocês, e espero que não seja uma reflexão de uma autoajuda simples e barata, eu não gosto muito dessa expressão autoajuda, e nem trazer erudição, mas é reflexão, que é a proposta da doutrina. Mas com a religião nós temos uma filosofia de vida, mas com a religião temos uma necessidade de buscar valores, uma filosofia de direcionamento ético, de comportamento moral, de mudança social a partir de nós mesmos. Mas eu já trato disso mais para frente. Quero começar a dizer a vocês que é um grande privilégio estar aqui falando seu livro. Porque na sociedade em que vivemos, nesse momento, já é um processo de uns tempos para cá, isso se acentuou. E é impressão minha, e vocês podem concordar ou não, mas muitos falam e ninguém ouve ninguém. Todos dão sua opinião e ninguém se ouve, nem a si próprio, nem o próximo. Ninguém tolera opiniões divergentes, ninguém está para escutar ninguém. E por isso que é um grande privilégio quando eu venho falar numa casa espírita e as pessoas estão atentas para me ouvir. Porque isso não tem acontecido na família, no trabalho, nas redes sociais. Saiba vocês que os espaços públicos, há muito tempo, eles sempre foram muito importantes para as conversações entre as pessoas. Eu vou dar um exemplo dos primeiros cristãos. Onde que eles mantinham a conversa, a sua congregação, a sua troca de ideias nos primeiros tempos, escondidos nos sepulcros romanos? Mas ali naquelas trocas eles se ouviam, construíam-se, apoiando-se uns nos outros nas suas dificuldades. Outros exemplos nos remetem a 200, 300 anos, as pessoas iam a um café, a um bar, a uma praça, conversavam e traziam ideias. Ideias essa que alimentavam mudanças sociais. Consciência política, consciência de transformação, e foi a partir dali que se iniciaram as revoluções, como a Revolução Francesa. Foi um grande divisor de águas na história da humanidade. E hoje, como estão os nossos espaços públicos de conversações? Na família, no trabalho, nas praças, nos cafés, nas escolas, nas casas de orações, na casa espírita. E vamos colocar em negrito, nas redes sociais. As pessoas quase não têm mais contato físico. O contato delas se restringe às redes sociais. Todo mundo fala, todo mundo tem opinião de tudo. E ninguém fala nada. Porque o que se fala não tem conhecimento de causa, não tem parcimônia nos argumentos, há uma polarização de ideias, há uma propagação de fofocas, mentiras, insultos, ou seja, é uma discussão pouco qualificada. E nós consumimos esse comportamento irracional
Nós não construímos consenso. Ao contrário, por sinal, ao contrário, nós destruímos qualquer forma de coalizão voltada para algum tipo de objetivo nobre. Nós somos o produto que a internet compra. A internet compra a nossa atenção. Ela vende, ela compra nossas retinas. E em troca ela dá todo aquele shopping center colorido, que são as fotos de amigos, de celebridades, piadas, vídeos que não constroem. E a gente vai consumindo tudo aquilo. E se alguém for dando algum tipo de opinião, a intolerância emerge. Se alguém tiver uma boa intenção de dizer algo, alguém desconfia. Esse é o espaço público que nós temos hoje. E a pergunta que eu trago a vocês, que cenário é esse que nós temos? Não estou aqui desejando fim de tudo, da internet. Também não quero o fim dos cafés. Certamente não ia desejar isso no passado. Mas talvez uma reflexão de que maneira a gente pode aproveitar melhor tudo isso que está ao nosso redor. Aproveitar de forma que tenhamos a vida que desejamos ter. Não aquilo que nós estamos fazendo irracionalmente, mas aquilo que nós desejamos. E me parece que nós queremos equilíbrio, paz, tranquilidade. Queremos amor, queremos compreensão, generosidade. Esse queremos, essa primeira pessoa do plural, ela cabe muito a vocês que estão aqui hoje. Um dia frio, um dia chuvoso, um dia difícil, estão aqui hoje, principalmente vocês. Estão aqui buscando algo. E se pergunta, por que nós nos permitimos ser produtos da irracionalidade, de um debate desqualificado, da intolerância? Nós matamos Deus todos os dias dentro de nós, porque permitimos que a escuridão fique ao nosso redor por meio de pensamentos negativos, pessimistas, vamos consumindo mídias que nos impele a violência, a revolta. Para minha desagradável surpresa, eu recebi no meu e-mail uma pessoa que transmitiu aquilo que seria uma mensagem mediúnica de um espírito que foi um vulto da política brasileira, e não sei se isso seria um bom currículo, mas enfim, era uma maneira de legitimar aquela mensagem. E fui ler a mensagem, e lembrando de Kardec, todo o seu livro, do Livro dos Médiuns. As pessoas ficam, às vezes, só no Livro dos Espíritos e esquecem os demais. Está lá, ele se pegando, espírita, cuidado, veja o conteúdo. No final do livro tem aquelas mensagens apócrifas lá, Paulo de Tarso, Jesus, ele fala por que ele entendeu que eram mensagens falsas. E ali, lendo aquela mensagem, eu perguntei, onde nós chegaremos? Um espírito dizendo que era para nós irmos às ruas, causar a revolução, bater panelas, e daí por diante. Eu pensei bastante e falei, não, Deus não se ocuparia com coisas do mundo tão mesquinhas como essas. E se, portanto, Deus não se ocupa disso, Ele não permitiria que a espiritualidade boa desse essa transmissão por meio de um médium sério. Então, existem ali duas fraudes possíveis. Uma delas é o próprio médium, seu animismo, envolvido nessa irracionalidade, nessa polaridade das redes sociais que nos impele as opiniões
infelizes ou do próprio espírito mal-intencionado que viu naquele médium desavisado, desatento, invigilante, um mecanismo interessante de propagar o que é a discórdia, tudo o contrário que nós vamos encontrar nos assentamentos de Kardec. E hoje já não me incomodo mais quando pergunto ao seu espírita kardecista, que espiritismo não tem sobrenome. Ele é espiritismo, criado o termo cunhado por Allan Kardec, neologismo, para se diferenciar do espiritualismo. Isso está lá no que é o espiritismo, quem quiser ler está lá. Ele explica por que ele deu esse nome. Eu me incomodava, mas você kardecista, naturalmente, não poderia ser diferente. Mas hoje já me incomodo mais, porque parece que há um divisor de água essa leitura. Está faltando mais essas leituras, essa construção para entendermos o que é bom para nós e o que não é bom. Matamos Deus. Eu lembro um autor que não é espírita, que já morreu, salvo engano, no passado, em outro ano, Rubem Alves. Ele escreveu muitos livros, livros eram muito bonitos. Um deles é A Grande Arte de Ser Feliz, fazendo um merchandising dele aqui. Vale a pena fazer. Desse livro, pelo menos, vale a pena. Em que ele fala de uma maneira muito linda sobre Deus. Eu não vou ser um estraga-prazer em contar, o que eu vou contar a respeito de Deus, que ele vem dizer, porque ele fala muitas outras coisas que vale a pena comprar o livro, pelo que ele fala. E sobre Deus, ele fala que Deus pode se assemelhar com uma casa em que nós, que tem a sua pintura original, mas a gente vai fazendo suas demandas em cima, pintando, pintando, pintando. Chega um ponto que se descaracteriza. Nós não sabemos mais encontrar Deus naquilo. E é por isso que Deus morre, porque a gente vai colocando camadas dentro de nós que vai escondendo ele, vai tornando ele pequeno até sufocá-lo dentro de nós. Aí ele fala que para você chegar na pintura original da casa, você tem que descascar as paredes dessas pinturas que foram colocadas, vai descascando, descascando até chegar na pintura original. E aí você vai encontrar, portanto, ali aquela expressão divina. E ele fala que para nós temos que fazer isso. A gente tem que se desconstruir em tudo de errado que nós até hoje estávamos direcionando, descascando, né? Tirando as pinturas, as demandas que nos revestiram numa pessoa dura, pessimista, até então encontrar o renascimento de Deus. Esse cenário todo que eu venho a dizer, ele, de certa maneira, faz com que a gente perca poucas esperanças, principalmente no Brasil atualmente, né? Houve-se muita desesperança. E as mensagens da espiritualidade nos têm sentido. Não percam as esperanças. E não só isso, quando nós vamos abrir o acaso, a linha do Fonte Viva, do André Luiz, que nós podemos citar palavras de vida eterna, Fonte Viva, Caminho, Verdade e Vida, Pão Nosso, Vinha de Luz. Sempre está ali uma mensagem dizendo, não percam as esperanças. Eu não sei se o número estará exato, não sei se é o 122 ou 129 do Fonte Viva, que ele vem dizer exatamente sobre não perder as esperanças. Vale como uma lição para todos nós hoje quando chegarmos em casa. É uma dessas numerações que eu disse. Não percam as esperanças. Não se deixa abalar pelo mal que há lá fora, né? Mesmo que o dinheiro e o poder ainda falem alto no íntimo das pessoas lá fora. Porque nós, por nossa vez, nós queremos mudar. Nós queremos sair dessa lama onde nós estamos. Estamos buscando algo. Mesmo que também nós estejamos um pouco atolados nessa lama. O que nós estamos procurando? Reconforto, paz, equilíbrio, saúde. Muitos vêm aqui pela saúde debilitada, vêm aqui buscar, estar com problema na família, vem aqui. Isso não é ruim estar sofrendo. Vejam vocês, hoje está um pouco frio, está chovendo, nós vamos nos adaptar conforme o tempo. Colocamos um agasalho, já saímos mais cedo de casa, sabendo que tem um trânsito para chegar no horário.
Não colocamos qualquer tipo de calçado, porque sabemos que vamos pegar uma poça de água. Nós somos mais cautelosos ao dirigir. Nós já mudamos o nosso comportamento alimentar nessas épocas. Dormimos de maneira diferente. Portanto, nós vamos nos adaptar nessas tempestades que, nesse inferno que está aí fora, nos perdendo. E não é diferente quando o inverno, metafórico, simbólico, ou seja, as dores da vida, chega até nós. Nós nos adaptamos, nós mudamos. Isso nos impulsiona a mudança. Então vamos aproveitar que estamos ao lado desse barro, nessa lama, para entender que ela nos incomoda e nos exige mudança. Ok. Viemos procurar ajuda. E eu pergunto a vocês, e o que vocês têm feito para fazer a sua vida digna de se viver? O que você tem feito para tornar o seu futuro digno de se viver? A você e aqueles que te sucederão, seus filhos, seus netos, seus sobrinhos, seus vizinhos. O que temos feito da vida para ser digna de se viver? Chega de salvação, de esperar a salvação. Chega de esperar soluções. É necessário procurar mudanças. Precisamos mudar. É difícil dizer isso. Eu concordo. Mas é preciso mudar. E qual é a proposta? Nós sabemos que o que nós queremos no nosso futuro? Vamos olhar para o espelho e se perguntar, o que eu quero do futuro? Naturalmente, aí vamos lembrar que o Espiritismo é uma filosofia, propostas morais. Naturalmente, vocês vão dizer, eu espero do futuro coisas boas. Isso faz parte do instinto nosso, tá? Ninguém vai dizer, eu quero, a menos que esteja doente, com depressão, eu não espero nada. Do contrário, naturalmente, o ser humano instintivamente vai dizer, eu quero algo, eu quero esperar coisas boas. Seja lá o que for, eu quero coisas boas. Diante do espelho, nós vamos constatar que o nosso futuro, portanto, é o nosso presente. E o que nós faremos hoje para ter esse futuro que nós esperamos? O que nós temos feito? Fiz duas palestras essa semana, no decorrer desses 7 dias. E eu disse nessas palestras, seria repetitivo aqui, pregar a gente sabe pregar para as pessoas. Os políticos são corruptos, vão ser mais honestos, não é certo, a gente bate panela, a gente vai às ruas, veste a camisa da CPF, né, que é uma instituição super idônea, vai para as ruas, procurar coisas melhores e pregando para as pessoas, pregando para os políticos, pregando para todo mundo que nós vamos moralizar o país. Para tudo, vamos pregar para nós mesmos. Chega de tentar mudar o próximo. Não queiram salvar o mundo. Salvem a si mesmo. Vai ser uma grande contribuição. E qual é a proposta? Para que eu tenha uma vida digna de se viver, para que eu tenha um futuro digno para se esperar a mim e aos meus próximos. Qual que é a proposta para que eu pare de pregar para as pessoas e começar a pregar para mim mesmo? Não querer salvar o mundo, mas salvar a mim mesmo desse atoleiro de irracionalidade em que eu estou mergulhado, desse consumo barato de conversas vazias, de alienações, o que eu devo fazer? Bem, um grande passo é estar procurando algo para se melhorar. E como eu disse, vocês aqui hoje são de parabéns. Nós todos, né, aprendemos juntos aqui.
Mas nós não queremos, isso eu descobri ao longo de alguns anos na área de ensino, o Espiritismo não está aqui para formar eruditos. Recebi essa semana uma mensagem, eu vi na internet uma mensagem, Espiritismo Científico, outro sobrenome que criaram para o Espiritismo. Segundo o Espiritismo Científico, me defina o que é o Espiritismo Científico. Agora nós temos o Espiritismo Científico, tem o religioso, tem o filosófico, e as pessoas propagam isso sem nem ter ideia do que estão propagando. Nós não queremos eruditos. Nós não queremos isso. Nós não queremos uma pessoa versada em ciências naturais. Tem faculdades que falam disso. Grandes astrônomos. Nós não queremos isso. Não queremos formar pessoas assim. Grandes filósofos. Temos tantos aí. Eu já estou há 2 anos para tentar finalizar um livro de filosofia que ainda é básico. Não acaba nunca. De tanta gente que pensou tanta coisa. Nós não precisamos de mais um erudito. Nós não precisamos de mais pessoas cheias de si, mais um pedante. Nós precisamos sim de pessoas que pensem de forma prática. De que maneira o que vocês estão aprendendo aqui pode ser útil para vocês lá fora, como seres humanos que são? Aí sim estou vendo vantagem. Porque veja, conhecimento sem aplicação prática para o bem, de nada mais serve a não ser criar mais um pedante no mundo. Pedante vocês sabem que são, né? São pessoas que falam muito, com discurso vazio e de pouca aplicação prática. Ou falam aquilo que não sabe. Nós não queremos isso. Queremos que vocês aprendam algo que possa aplicar no seu dia a dia. E aí que eu entro no grande tema da noite, o engajamento espírita, que é outra visão, é uma visão que eu passei a ter ao longo desses anos, de entender que nós não queremos filósofos aqui, grandes cientistas. Nós queremos pessoas melhores. E pessoas melhores não são aqueles que vêm de segunda a segunda na casa espírita, que fica das 8 da manhã até meia-noite, que faz passes maravilhosos, litúrgicos, né? Com barulho, com roupas especiais, com palavras brilhantes. Nós não queremos isso. O engajamento espírita vai muito além de tudo isso. Vai muito além das paredes de uma casa espírita. São valores que vocês vão introjetar dentro de vocês. Esses valores que vocês carregarão consigo nas suas ações. O engajamento espírita é você praticar a lei de amor, de justiça e caridade. A cada ato, a cada futilidade da vida, seja no trabalho, na família, na via pública, no trato social, seja na Europa, na África, seja em qualquer lugar que você esteja. Isso é engajar-se do ponto de vista espírita. É você se iluminar, não só dentro da casa espírita, mas fora, principalmente, que é lá que nós precisamos lutar. É ali que a gente vai transformar a vida digna de se viver. É trazer aos espaços públicos equilíbrio. Silenciar onde a ignorância fala mais alto. Trazer uma palavra de conforto onde se pede ajuda. Hoje nós somos capazes do desconforto do próximo, trazer mais desconforto ainda, mais espinhos. É saber ser caridoso nas palavras, ser caridoso nas não palavras e não dizer nada. É entender o próximo no seu momento. É perdoar não 7 vezes, mas 70 vezes 7. É respeitar a fila
das pessoas, você está numa fila, ser cidadão e não sonegar imposto, tentar o jeitinho, né, para você se dar bem nos negócios da vida, nos negócios do mundo, não mentir. Isso me parece que é o caminho da grande regeneração. E regeneração começa a partir de nós mesmos. Eu sempre lembro, já devo ter dito aqui outras vezes, de Platão, que dizia que não se faz uma sociedade justa sem homens justos. De que adianta ir na rua pregar moralidade ética se muitas vezes a gente não tem paciência para ensinar valores aos nossos filhos e às nossas crianças? Nós estamos tão absorvidos com o trabalho, tão estressados com o trânsito, tão preocupados se está chovendo, se está muito calor, que a gente esquece de viver. E nesse aspecto eu concordo com alguns filósofos que diz que qualquer tipo de filosofia de nada vale se não houver uma aplicação prática a ela. E aqui eu falo da filosofia espírita, no seu engajamento. De nada adianta virem aqui, fazer escola, ouvir palestra, receber paz espiritual, se não levarem consigo alguma transformação moral para iluminar lá fora aquela escuridão que nos espera a cada dia, a cada momento, com as suas dores, com os seus invernos, com as suas chuvas, com as suas dificuldades. E tem pessoas que ficam só olhando o topo da montanha, procurando chegar lá, querendo ser o maior orador, o maior médium, um grande escritor, sair na capa de um grande livro espírita com seu currículo lindo ali, com a foto de um grande, como se fosse um grande intelectual. Pessoas que querem trocar ideias com a espiritualidade maior, ser médium de Bezerra de Menezes, ser médium de Chico. Pessoas que querem ali professar, dizer que a sua fé é a melhor para o irmãozinho, que muitas vezes nunca sequer ouviu falar de Jesus nem de Deus, que sabe os primeiros passos, ainda não sabe quais são os valores espirituais que nós esmagamos com a nossa intolerância. Nós ficamos só olhando o topo, querendo ser o maior, mas esquecendo que para chegar no topo existe uma caminhada, uma subida difícil, uma subida apedrada, como diz Emmanuel, de dificuldades, de superação, de quedas, de reerguimento, de necessidade de estudo, de autoconhecimento e mudança. Sim, vocês precisam mudar, eu preciso mudar. E é melhor que a gente inicie isso desde já. Vamos pregar mais para nós mesmos. Vamos pensar no topo da montanha, sim, mas serenamente sabendo que temos uma grande trajetória pela frente. Vamos usar os nossos espaços públicos para a conversação edificante. Vamos ser mais vigilantes e cautelosos naquilo que a gente lê, ouve e interage. Vamos ser menos iludidos e mais amor. Vamos ser menos intelectuais e mais valores, mais princípios. Em resumo, façamos luz. Finalmente, em algum momento, é necessário. E ainda que seja uma luz pequena, e essa é uma imagem linda que o irmão sempre traz para mim, só me engano também no fonte viva, que ele diz que mesmo que sejamos uma vela, ela é muito significativa na escuridão. Muito.
Então vamos ser, ainda que seja uma luz pequena, ela será significativa na escuridão. Mas ele nos alerta que vela se apaga com qualquer vento. Então, vigilância para que nenhuma brisa possa apagar essa luz que está aqui dentro de nós. Pedindo para reacender esse Deus que está aqui dentro de nós, pedindo para renascer. Vamos pensar, portanto, em amor, em princípio, em moral, engajamento, espírita, é algo que transcende essas paredes e segue com vocês em qualquer circunstância da vida. Eu agradeço a atenção, a oportunidade de estar aqui aprendendo com vocês. Muito obrigado, uma boa noite. Senhor Jesus, nós te agradecemos, Mestre. Alegria infinita de estarmos reunidos, orando nesta casa, tendo presença de amigos que em seus olhares distribuem essa energia acolhedora, aquecendo a nossa alma. Te agradecemos, Senhor, a saúde relativa. Te agradecemos as bênçãos da família. Te agradecemos, Mestre amado, o ar que respiramos, os olhos que enxergam, as mãos que acariciam. Te agradecemos, enfim, Senhor, as palavras que muitas vezes ditas nos confortam a alma e o coração. E te rogamos, Senhor amado, que possamos ter sentido que quanto valor tem, às vezes, um olhar, uma palavra, um abraço, um beijo fraterno. É por isso, Senhor, que nesta casa de oração, te agradecemos todos os companheiros que passaram por aqui, principalmente nosso amado Chico, que nos traz ainda recomendações e conselhos. Traz-nos o Senhor agora a saudade imensa, mas também a alegria de termos estado juntos. A todos estes companheiros nós dizemos que bom ter amigos, que bom ter saúde relativa. Podemos orar, trabalhar, viver, respirar. Que bom, Senhor. Muito obrigada.